100% atualizado. É ruim de aturar. Bomba pet virou moda, todo mundo quer jogar. Teve na última Copa do Mundo, não atuou, mas teve uma experiência também nas eliminatórias. Apitou Brasil e Venezuela, que o Brasil ganhou de 5-2, e apitou a Copa das Confederações, o jogo do Brasil ganhou da Alemanha de 3-2, na Alemanha, que ele apitou muito bem. É um árbitro ainda jovem, 36 anos, mas o jogo é uma guerra. E aí judiaram da bola, amigo. Aí judiaram da bola. Oitada da bola. E falta. Deixa eu ver uma coisa ali. Vai ter que dar vermelho. Aí, tá expulso. Ô, seu juiz. Aí vai pra cobrança. Aí cruzamento de bola pra área. Tocou de lado. Faz o toque. 15 minutos do primeiro tempo. Sai na velocidade. Vai incendiar o jogo. Aí o cruzamento fechado. E aí o gol! E pela cabeça na bola. Fechou a linha na rede ali. Toque de cabeça.
arregalou os olhos, saiu pro abraço. É hora que o coração tem que bater forte no peito e tem que ir para cima. Isso é muito mais importante nesse momento que qualquer tática. É que você tem que ter uma organização, mas agora é o momento da marcação, da entrega, de entender o momento histórico para a bola. Olha a bola batida de longe. Você vai revendo o lance. Vou continuar mandando o jogo para fazer o segundo. Aí vem eles. Muito respeito de parte a parte. O jogo promete. Fez bem o corte. Bate muito bem na bola. Ficou com a bola. No arranque ele já deixou o zagueiro para trás. Arriscou, bateu de longe. Já vou passar o esquema. Tá certo, tem que chutar. Se não chutar no gol, vai fazer gol nunca. Subiu de cabeça. Valdívia. Ficou mal na bola. Se posiciona para receber. Aí, Diego. Cadê o cruzamento de novo? Tem bola na área. Alexandre Pato, pra cima deles, Pato. Ronaldinho Gaúcho. Se solta, vai para cima deles. Faz a proteção da jogada, é habilidoso. Ajeita no peito. Final do primeiro tempo. Daqui a pouco voltamos na sequência do nosso show do intervalo. Voltamos já já. Logo a gente se vê por aqui. Daqui a pouco voltamos na sequência do nosso show do intervalo, voltamos já já. Globo, a gente se vê por aqui. Aí, Diego. Alexandre Pato, pra cima deles, Pato. Um a zero. Autoriza o árbitro. Lá, coração. É que a gente se vê por aqui. Puxou no meio, olha a chance pro gol. Arriscou, bateu de longe. A bola saiu, tá certo, tem que chutar. Se não chutar no gol, não vai fazer gol nunca. Ele sai fazendo o cara de... Quem não gostou? Agora é aquela mudança que o técnico faz para parar o jogo. Parar o jogo. Esperto, experiente, prende a bola, toca para o meio.
tem muito jogo pela frente. Era certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. Se tiver o mínimo de rapidez, Falcão, eles estão pedindo para tomar gol. Uma característica deles, né, Gavão? Sai com tudo, principalmente quando estão perdendo. Eles não têm muita disciplina tática defensiva, né? Eles são perigosos porque eles não têm muita responsabilidade quando eles partem. É o tempo normal também para o time se assentar, para a cabeça ficar mais quieta no jogo. E corre uma barbaridade. Você vai revendo o lance. O torcedor não dá ele o direito de errar. Ele já parou ali, induziu o árbitro para marcar a falta. Aí é mais um lugar para ele. Aí quando ele acerta, quando ele bota no ângulo, amigo, não tem jeito. Um pouquinho mais. Gol! Agora está tudo igual. Certeza que seria um jogo daqueles de teste para cardíaco. Vivo! Nesse momento tá tudo igual. O tempo vai passando, o jogo é dramático. E aí a falta. Aí a... Bola recuada. Apita o lado, termina o jogo. Final do jogo. Final do jogo. Melhor empate aí, Falcão. Valeu, gostei. Acho que a gente teve um bom jogo. Repito, de boa chegada na frente. Teve boa articulação no meio. E em nenhum momento a defesa ficou exposta. Gostei do jogo, Falcão. Esperava mais, confesso que esperava mais. 2x2. Na Globo a gente se vê por aqui. Globo a gente se vê por aqui. Havaianas, as legítimas, todo mundo usa. Recuse imitações. Vamos ver o que acontece. Mas primeiro, uma coisa de cada vez. O segundo tempo foi bom. Um abraço. Thank you.